Eu acabei de chegar aqui e os meninos tá lavando uma rúcula. Vamos saber se é a rúcula do Zé Paulo. Aqui tá um homem colhendo a cebolinha. Bom dia, Zé Paulo. Bom dia, doutor. Eu vi os meninos, cheguei ali, os meninos tá colhendo a rúcula. É a sua? Não, ainda não, mas a minha tá quase no ponto. Sábado já dá pra colher ali, ó. Sábado já dá pra colher, Zé Paulo. Hoje, se eu quisesse colher, já dava. Mas isso aí é curtinha, né? Mas já dava. Já dava. Já. É porque, meu, vou te falar uma coisa, Zé Paulo. Tô recebendo um monte de ligação de pessoal atrás de verdura, mas ninguém tem, não. Meu, ninguém tem. E eu sei que quando o pessoal começa a me procurar, é porque acha o contato na internet, que tá procurando igual, sabe? Mas não aí tá é achando. De longe, né? É nada. Teve um cara da Zona Norte que me procurou e outro de Suzano. Ah. Olha aí. E Zé Paulo, muita chuva pra cá nesse feriadão de carnaval. Mas anteontem. É? Lá você já vai ver a chácara lá do Vavá, que você filma lá. Ah, é? Já tem água. Ah, ô. As minhas eu ainda não fui lá, não. Creio que já tem água também. Putz, eu sei que pro lado de baixo lá, o Pampão falou assim que já tá tudo encharcado, amor. Você conhece isso? Conheço? Fez uma gravação ontem, pô, a água tá assim, entrando na bota já. Ah, não, mano. TV Diário, pô. A couve dele, bonita, pô. Puta, e bem o Cício, eu gosto do Cício pra caramba, mano. Então pronto, aí filmou, aí meu cunhado, vem olhar o Cício aqui, eu achei que era outro Cício quando eu fui lá. Era ele. Lá de baixo. É, mas aquela parte dele lá, mano, é a primeira a pegar água. É, Zé Paulo. Lá é perto da boca do rio lá, né? É, e é lá no fundão da chácara, olha aí. Poxa vida. Zé Paulo, bom, é triste, sinto pelo Cício, puta merda, vou tentar passar lá. Não, pra... mas não é só ele não, mas é muita gente. Não, é muita gente, é muita gente mesmo. Nós, né, também lá, é pois porque é. Aqui, graças a Deus... 13, 14 anos que nós estamos aqui, nunca pegou água, não. É, essa parte aqui é a parte boa, Zé Paulo. É, graças essa a Deus. É a parte nós boa. Nós temos umas partezinhas lá em cima também. É, né? Que não pega água também. Isso. Aonde estava aquele alface seu lá que ela veio? Lá não pega água, não, né? Não pega. Né? Nenhum lugar que tem alface lá pega. Ah, é. Eu só plantei já em lugar alto. Boa, Zé Paulo. Foi esperto. Zé Paulo, estou percebendo uma coisa aqui. Essa cebolinha tá pequena. Tá pequena. Essa cebola tem um mês e duas semanas. Já estou colhendo dela desde terça ali, ó. É que também você... Plantou a muda grande, né? Não. Ou é... não? Não, é muda normal. Normal mesmo. Porque a muda é boa. Essa muda é boa, graças a Deus. É aquela raiz fina lá que você que eu lhe vendi naquela época. Ah. Meio do ano. Lembra? Lembro. Que eu disse pra você que ela era rápida? Pois é mesmo. É, bicho. Aí uma, viu? Aqui não foi jogada adubo ainda, não. É nada. Nem na rúcula? Nem na rúcula. É. Só veneno de matar bicho, assim, pra cebola ficar bonita. É, né? Zé Paulo, vou dar uma olhada na rúcula ali, porque nós estende muito assunto, meu. Aí eu não mostro a rúcula pro pessoal. Já volta aí. Aqui a rúcula dele. Essa aqui que ele quer colher sábado já, né, Zé Paulo? Você já vai? Sábado, segunda. Já. Ó. Oh. E Zé Paulo, e ela veio mesmo, hein? Vem. Olha que beleza, uma rúcula no meio da cebolinha que a gente acompanhou do plantio até agora, ó. E detalhe, não adubou. Se eu tenho adubado, ela já tava grande demais. Já, né? Olha aí. Eu adubei porque meu irmão tem ali, senão ia passar da dele, aí ia ser ruim pra mim, eu vendo pra ele. É, e aí ia segurar a venda, né, Zé Paulo? Vamos, a gente, claro, vai fazer o resumo na semana que vem, quando você estiver colhendo, porque o gostoso mesmo é quando estiver colhendo o negócio e tal. Mas o que você tá achando até agora dessa rococó? Dessa rococó e da experiência de plantar no meio da cebolinha. Porque lembra, foi um risco, né? Nós achamos. Pra eu que tem pouca terra seca, igual é aqui, deu super certo, se né? Se eu esperar aí mais uma semana nessa rúcula, eu ganho o tanto que eu vou ganhar na cebola. É, né? O preço tá bom, né? Oi. Se eu fizer 200 no canteiro de cebola, eu faço 200 na rúcula também. Aí dobra, né? Dobra o valor do canteiro, exatamente. Como aqui eu tenho, por exemplo, ela vai estar mais ou menos no tamanho daquela que os meninos estavam lavando? Quando nós chegou? É, daqui a uma semana tá maior. Olha aí. Aí se eu adubar, sim, aí ela dispara. Aí dispara de vez. E qual a ideia, Zé Paulo? Você tá pensando em adubar? Tá pensando em não adubar? Não, não vou adubar não, porque... Como eu falei, eu colho pro meu irmão e vai passar a dele, aí vai ser ruim pra mim. É, e a rúcula tem que tirar rápido. Aí eu vou ter que vender pra outra pessoa, né? E eu não tô querendo vender pra outra pessoa. Boa ideia, tá bom. Tá certo. Zé Paulo, quantos maços aí da cebolinha você vai tirar hoje? Hoje é 150, mas aqui eu vou tirar 50 e vou olhar lá em cima na outra chácara que pega água, ver como tá. E se lá tiver pegando algo, eu vou colher lá pra aproveitar. É, exatamente. Porque pra não deixar também
não morrer, né, na verdade. Não perder. Ela aguenta mais, mas se chover muito e ela ficar coberta uns 3, 4 dias, ela morre. Ela morre, né? É. Agora só pega água, foi embora, aí pode deixar que ela morre. E a cebolinha é resistente a bastante água, né, Zé Paulo? Ela é. Ela... Uma lá, olha, raiz vermelha. Mas eu plantei 10 canteiros lá ano passado, foi água, viu? Mas foi uns 15 dias cobrindo ela mesmo. Ainda deu pra eu... Desses 10 canteiros deu pra eu fazer 15, porque morreu muito, né? Olha. Aí foi uns 15 dias ela embaixo da água. Aí você usou ela pra muda? Usei ela pra replantar ela depois. Tinha um talinho só. Olha aí, mano. Tu até filmou na época lá. Eu acho que foi mesmo, foi mesmo. Um talo. Aquela da raizinha vermelha. E essa daqui, Zé Paulo, é a da raiz vermelha fina. Isso. Mas ela não tá com a... Ah, não, tá sim. Tá com a raiz vermelha. Raiz não, tá sim, tá sim. Tá certo. Só que ela dá menos do que a outra. A outra é um vermelhão e é... Grandona, né? Grandona, né? Essa grandona. Daqui fica igual a outra normal. Tá certo, ó. Quem se interessar pela cebolinha da raiz vermelha, tem da fina, tem da grande também. Tem da grande lá? Tem, Alexandre tem ali. Aí, Alexandre tem. É só chamar na descrição do vídeo aí que dá negócio. A gente manda pra vocês aonde você tiver aí, ó. Aqui do outro lado da roça, tá os meninos colhendo. Bom dia, gente! Bom dia, mano. Ó o Pampan aí, que faz tempo que não grava com nós, hein, Pampan? Estamos na ativa. Boa, papai. É bom assim. Colhendo uma couve. Essa couve não tá pequena, não. É a primeira remessa. Mas vai assim mesmo. É a primeira vez que tá colhendo aí. É a primeira vez, Alexandre? Olha aí, que palavrinha. É, não tá tão pequena, não, bicho. Olha ali, ó. Né? Depois ela vai ficar igual, né? É, né? Desenvolve mais. É que vai ser... Até desbrota ela, né? Assim que fala mesmo? É. Aí desbrota ela, ela vem com mais força. Ô Alexandre, falar nisso, deixa eu te perguntar, que tem até gente ligando pra mim aí atrás de verdura. Tá tendo muita coisa na sua roça aí? Agora não. Não, né? Mas tá geral, né, Alexandre? Tá geral. Agora. É muita chuva. É, por isso que tá procurando. É. Onde eles compram, faltou. Exatamente. Onde compra, falta, aí começa a caçar na internet. Olha aí. Aí aqui você tem a couve. Couve High Crop tá bonita. Ele colheu a High Crop também? Sim. E High Crop tá em falta. Que o pessoal fica me procurando aí atrás de semente, mas não tem, né? Vocês sabem quem tem por aí? Não tem, né? Vou pegar a muda já. Pronto. Pega a muda pronta. Olha aí. Tá certo. Beleza, Alexandre. Bom trabalho pra vocês aí, Pampan. Tamo junto. Tamo junto. E aqui o Ronaldão. É nóis, Ronaldão. Faz tempo que eu não gravo com o Ronaldo também. O Ronaldo era quase todo dia. Famosinho do YouTube. E aqui, ó. Então, ó. Que ele escolheu já lavadinho, ó. Couve lavadinha. Aqui, a rúcula. Eles acabaram de bater uma água ali. E aqui a salsa. Salsa tá bonita, hein? Os maçãs de salsa. E aqui, ó. A roça dos meninos tudo. Aqui é cercada de roça, ó. Que beleza. E eu vou ficando por aqui. Te convido a seguir nossas redes sociais. Arroba o Agronosso. Estamos no Instagram. Estamos no Facebook. Estamos sempre por aqui, ó. Pela horta, que beleza, ó. Aqui é bonito nossa região. Tempo bem nubladinho. E o Zé Paulo ali trabalhando. Tamo junto.